Baseado em uma história real, o filme O Som da Liberdade narra a trajetória de Tim Ballard, um ex-agente federal americano que se dedica a combater o tráfico de crianças. O trama acompanha sua missão de resgate de uma menina colombiana chamada Grace, que está nas garras de cruéis traficantes. Interessado? Então me acompanha nesse release. O filme mergulha na brutalidade do tráfico humano, expondo a dura realidade de milhares de crianças exploradas sexualmente. A atuação visceral de Jim Caviezel transmite a determinação e o sofrimento de Tim em sua luta pela justiça. As cenas de resgate são eletrizantes e revelam a coragem e o profissionalismo da equipe liderada por ele. Ao mesmo tempo, O Som da Liberdade destaca a importância da fé e da esperança na superação de obstáculos. Tim encontra força em sua crença religiosa para enfrentar os desafios da missão e para lidar com os traumas do passado. A relação entre Tim e Grace também é um ponto alto do filme, demonstrando a compaixão e o vínculo que se formam entre o Salvador e a vítima. O Som da Liberdade é um filme poderoso e inspirador que nos convida a refletir sobre a importância da liberdade e da luta contra a injustiça. A história de Tim Ballard é um exemplo de como a perseverança e a compaixão podem fazer a diferença na vida de muitas pessoas. Também serve como um alerta para a sociedade sobre o grave problema do tráfico humano, incentivando ações de combate e prevenção. Bem, pessoal, por enquanto é só. Obrigado por me acompanhar aqui na resenha desse filme, O Som da Liberdade, que eu indico para que vocês assistam, que é muito bom o filme. E se vocês gostaram, deixem o seu ok e se inscrevam no canal para me dar uma força. Muito obrigado. Até a próxima semana. Fiquem com Deus.